a esta live. Sejam todos bem-vindos a este momento de oração, momento de reflexão e momento de nós viver um pouco da atualidade. E eu começo falando de atualidade. Para falar de atualidade, nós temos que falar dos últimos acontecimentos. E eu começo falando do furacão Bomba no sul. E para falar deste acontecimento drástico, onde morreram pessoas, onde aconteceram destruição, fenômeno bastante raro no nosso país. Mas aconteceu e tem alguém falando que foi causado por vontade humana. E para ver, para falar que isso foi provocado pelo próprio homem, nós teríamos que falar de Harpe, falar de Bruibim, falar dessas coisas. Já se falou que no carnaval foram desviado a chuva que estava para acontecer São Paulo e Rio. Então já se tem algumas notícias, algumas coisas falando de que o homem está causando até fenômenos da natureza, fazendo com que haja mudança do clima, mudança aí das coisas que acontecem naturalmente, fazendo acontecer de uma maneira artificial. Mas nós estamos vivendo coisas estranhas, muita coisa estranha está acontecendo, e nós vivemos uma atualidade onde as coisas acontecem de uma maneira muito rápida, de uma maneira muito, muito desastrosa. Estamos vivendo aí momentos difíceis, momentos onde a ciência avança. Estamos vivendo aí a Revolução Industrial 4.0. E os principais tópicos de tudo isso nós vemos aí nos acontecimentos do mundo. Eu comecei falando deste acontecimento aqui no nosso país, aí desse tufão bomba aí. Segundo algumas notícias, algumas pessoas falando, é que foi causado esse fenômeno para desviar aí a entrada dos gafanhotos no Brasil. Mas tudo isso é especulação. Vamos ver a realidade aí da Revolução Industrial 4.0. E para falar de Revolução Industrial 4.0, nós vemos aí a ciência avançando de uma maneira muito, muito rápida e com muitas coisas novas aí acontecendo. Nós vemos aí o mundo da robótica, a inteligência artificial, reconhecimento facial e total do humano, aí fazendo com que se reconheça pelo batimento cardíaco, reconheça pelo calor do corpo, pela maneira de andar, fazendo uma série de reconhecimento do ser humano, aí no rastreamento total das pessoas. Então nós vemos aí o rastreamento total das pessoas e o avanço da tecnologia aí, que avança aí de uma maneira desenfreada aí, já chegando aí a telefonia 5G. Temos aí também a computação quântica, aí que para a nossa curiosidade a respeito desta tecnologia. Esta tecnologia é que ela está aí caminhando a todo vapor, e nós vemos aí a computação quântica, nós entrando aí na era quântica.
Por que que eu falo isso era quântica? Porque nós sabemos que tudo, toda a parte de rastreamento, a parte de monitoramento do ser humano vai desembocar nesta tecnologia, a tecnologia quântica aí, a nanotecnologia, que é o trabalho aí com as partículas, com as partículas muito pequenas. E a computação quântica também, ela avança de uma maneira aí muito, muito, muito grande, onde ela chega aí, junta com a nanotecnologia, tecnologia quântica, fazendo do ser humano uma modificação no ser humano. E segundo o que a gente tem notícia é que estão querendo fazer isso com o ser humano, como foi feito isso com as sementes, foi feito isso com as plantas, com os animais, fazendo aí uma mudança genética nas plantas, nos animais e uma série de coisas. E aí a computação quântica, a nanotecnologia, eles vão querer fazer isso com o ser humano. Então está aí vindo aí a vacina quântica, a marcação quântica das pessoas. Então nós estamos aí hoje falando de uma tecnologia de ponta, onde está desembocando aí na marcação do ser humano, no rastreamento do ser humano, na verificação do ser humano através de uma nanotecnologia implantada no ser humano, para fazer uma modificação naquilo que é o ser humano. E isso é uma coisa assim bastante, bastante nova e que vem de encontro à fé humana. Porque o ser humano foi criado através de uma perfeição muito grande. Então, fazer modificação no ser humano através de nanotecnologia, através de tecnologia quântica, está chegando aí num ponto bastante difícil da gente aceitar e bastante difícil da gente acreditar, porque a maior parte do povo não acredita nessas coisas. Então a marcação, segundo a tecnologia, a marcação aí da besta, a marcação aí do 666, lá do 666, lá que fala da Bíblia, e estamos aí chegando aí nesse patamar onde se vai marcar as pessoas. E aí, com essa marcação, a marcação da besta, aí se transforma, a transformação do mundo, entramos aí na era quântica, aí na nova era, aí na nova ordem mundial. Eu falo disso todas as noites e vou continuar falando. Se você não gosta de ouvir falar de tecnologia, falar de marcação, falar da marcação da besta, falar de nova ordem mundial, então não entre nesse canal, porque esse canal nós falamos do mundo, das coisas que estão acontecendo no mundo, e vamos para o celestial em busca daquilo que é necessário para a nossa caminhada. Temos que viver as coisas que estão acontecendo no mundo, saber do que está acontecendo no mundo, vendo a tecnologia que está desencadeando no mundo, vendo aí os acontecimentos que estão acontecendo no mundo por conta aí da revolução industrial 4.0. Então tudo isso que eu falei está aí estamos vivendo isso nesse momento, e estamos vivendo aí a pandemia aí, que também segundo o que se fala, segundo o que se noticia, segundo
O que as pessoas veem é que tudo isso é criado. E não dá para a gente dizer assim que não. Porque até tempos atrás, a natureza, as doenças, tudo isso acontecia de uma maneira natural. Hoje as coisas artificial, elas cresceram muito, avançaram muito, chegaram no que estamos vivendo hoje. Aí estamos aí em plena implantação da nova ordem mundial através da implantação, da marcação aí das pessoas com a tecnologia quântica, segundo os relatos e as coisas que a gente vê através dos noticiários e através daquilo que vem se falando. Eu volto lá a falar lá do G20 de 2009. Em 2009 já foi anunciado no G20 que seria nos próximos tempos iria caminhar para a implantação da nova ordem mundial. Lá se falou, lá se noticiou, lá se deu a entender que o mundo estaria passando por modificações, por transições, por tudo isso que nós estamos vendo aí hoje. Estamos vivendo num mundo onde as transições estão acontecendo, onde as coisas estão acontecendo de uma maneira muito rápida, uma maneira muito artificial. Nós só encontramos a realidade e uma força para nós viver esses momentos através do celestial. Então, meu irmão, minha irmã, nós já falamos agora daí dos acontecimentos, dos últimos acontecimentos e do que irá acontecer aí através de toda a tecnologia que está sendo utilizada no mundo. Mas essas coisas, para nós que vivemos o celestial, não é tão interessante. O interessante para nós é nós voltarmos a papai, pedir a intercessão do Mestre para nós viver esses momentos onde as coisas acontecem de uma maneira desastrosa. Nós estamos vivendo aí num mundo que, se não tivermos a força celestial, o poder celestial, a autoridade celestial, sabedoria celestial e aprendendo ciência celestial com o Papai, as coisas ficam difíceis de viver neste mundo. Meu irmão, minha irmã, eu convido você para, neste momento, nós nos colocar na presença de Papai, pedir a intercessão do Mestre, dizendo: Mestre, intercede por nós. Papai, nós nos dirigimos a Ti e dizemos: Papai nosso, que está no céu, santificado seja o Vosso nome. Venha a nós o Vosso reino, seja feita a Vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Papai, livra-nos do mal. Por favor, livra-nos de todo o mal que está acontecendo no mundo. Livra-nos da perdição. Nós queremos viver eternamente na Tua presença. Por isso nós dizemos: Mestre, por favor, intercede por nós para que sejamos preservados para a vida eterna. Papai, nos perdoa, porque somos falhos e fracos e pecamos, erramos. Mas Te pedimos perdão, Papai. Nós queremos perdoar todos aqueles que pecaram contra nós. E nós queremos pedir perdão por todos aqueles que nós pecamos contra eles. Dá-nos a graça, Papai, de sermos perdoados. Nós queremos ter a nossa mente livre, o nosso coração cheio do Teu amor e a nossa alma
desejando viver a santidade, viver a felicidade, viver o amor, viver a tua bondade, viver na tua presença. Por isso que nós oramos a ti, papai, nessa oração deixada pelo Mestre. Grande és e poderoso és, glórias e glórias a ti, Oyala Shiro, Oyala Halama. E nós dizemos, eu te louvo, eu te bendigo, papai, eu te louvo, eu te bendigo, ó Mestre. Nós bendizemos, nós te glorificamos, grande e poderoso és. Glórias e glórias sejam dadas a ti, papai, glórias e glórias sejam dadas a ti, ó Mestre. Glorificado seja o Yala Halama Shirolurianakantama. E nós dizemos, papai, te amo, Mestre, eu te amo, nós te amamos, nós te adoramos. Só vós sois digno de toda adoração. Só vós podeis ser adorado. E nós te adoramos de toda a nossa mente e de todo o nosso coração. É o desejo da nossa alma te adorar, papai, te adorar, ó Mestre. Unimos aos anjos em adoração, aos santos em adoração, para te adorar, papai, para te adorar, ó Mestre. O Yala Halamashirolor Yalandarahalabai, o Yala Bala. E nós nos entregamos a ti, papai, fazemos a nossa entrega. Entregamos toda a nossa mente, todo o nosso coração. É o desejo da nossa alma se entregar a ti, papai, se entregar a ti, ó Mestre. Se entregar à tua proteção, se entregar a ti para que nos conduza. Nós queremos viver eternamente na tua presença, papai. Nós queremos viver na tua presença adorando, louvando eternamente. E é por isso que nós nos entregamos a ti. Entregamos todas as nossas necessidades. Nesse momento difícil, papai. Nesse momento difícil, ó Mestre, entregamos todas as nossas dificuldades, entregamos todas as nossas necessidades, entregamos a ti e buscamos em ti a força, o poder, a autoridade e a sabedoria celestial para viver esse momento difícil que estamos passando. Não sabemos, papai, não sabemos, ó Mestre, até quando vai essa dificuldade. Mas segundo os teus ensinamentos, Mestre, cada dia mais vai ficar mais difícil. Então, papai, então, Mestre, nos dá cada dia mais força, mais poder, mais autoridade, mais sabedoria, mais ensinamento da ciência celestial para que possamos caminhar nesta vida os momentos que nos restam até a nossa partida para junto de ti. Nos ajuda, papai, nos ajuda, ó Mestre. Nos entregamos totalmente a ti. Cuida de nós. Cuida dos teus filhos, das tuas filhas, papai. Somos amados por ti, somos queridos por ti. Dá-nos a força, dá-nos a graça de suportar esses momentos. Nos ajuda a suportar. Nos ajuda, papai, nos ajuda, ó Mestre. Oi, Alá, Shirolor, Yala, canta lá, vai, oi, Alá, Bala, anda lá, Alá, vai, oi, Alá, Bala. E nós nos voltamos a ti, papai, pedindo a intercessão do Mestre, nós dizemos, queremos a unção, queremos entrar em efusão de espírito, por isso nós pedimos a ti, papai, batiza-nos nesta noite, dá-nos a graça de sermos ungidos por ti, queremos entrar em efusão de espírito contigo. O Yala Halama Shirolor Yala Kantalaba. Dá-nos essa graça, papai. Somos teus filhos, somos as tuas filhas, somos o teu povo. Somos a tua igreja, ó Mestre, somos a tua igreja, papai. Nos conduz a cada dia até chegarmos o momento de estarmos eternamente na tua presença, papai. Oi, Alá, Bala, Shiro, Ori, Alá, canta, Alá, vai.
Papai, eu sou grato por este momento. Ó, Mestre, eu sou grato pelos teus ensinamentos. Papai, eu sou grato pela força, pelo poder, pela autoridade, pela sabedoria, pelo ensinamento da ciência celestial. Sou grato a ti, Papai. Sou grato por cada irmão, cada irmã que está caminhando comigo. Sou grato a ti porque tem chamado irmãos e irmãs para caminharmos nesta fé, nesta esperança. A esperança em ti, Papai, a esperança de estar eternamente na tua presença é o que nos dá força para esse momento de dificuldade. Sabemos que iremos passar, porque o Mestre nos deixa um ensinamento muito forte. O Mestre nos diz: eu venci o mundo, eu venci a morte. Assim Ele nos dá força e Papai nos conduz para nós passarmos por esse momento e vencer, porque não estamos sozinhos, estamos na Tua presença, estamos contigo. É o Teu ensinamento que nos dá a certeza de estar junto de nós. Papai está junto de nós, o Mestre está junto de nós. O Mestre nos dá a certeza de que somos um com o Papai, somos um com o Mestre. E o Mestre é um com o Papai, e Papai é um com o Mestre. Somos um e caminhamos unidos, somos a Igreja Mãe, somos a Igreja deixada pelo Mestre. Somos conduzidos pelo Espírito, porque o Mestre nos dá a certeza de que a sua Igreja iria caminhar movida e em missão pelo Espírito. É o Espírito que nos conduz, é o Espírito que nos ensina, é o Espírito que nos dá a certeza de estarmos no caminho certo, estarmos no caminho da salvação, estarmos no caminho de viver eternamente junto de Papai, junto do Mestre. Oyalaxalamai, canta labai. Grande e poderoso és, glórias e glórias a ti. Sou grato a ti, Papai, sou grato a ti, ó Mestre, por todos os acontecimentos, por tudo que realiza na vida de cada filho e cada filha. Somos a tua Igreja, Papai. Fomos convocados por ti, fomos ensinados pelo Mestre. Estamos a caminho na missão do Espírito. Somos conduzidos nesta missão, a missão do Espírito que conduz a Igreja. Oi, alahalamai, xalabai, cantalabai. Glórias e glórias a ti, Papai. Bendito e glorioso és, grande e poderoso és. Como é bom estarmos na tua presença, como é bom receber as graças e as bênçãos que são dadas por ti. Como é bom, ó Mestre, ter a certeza dos teus ensinamentos. Tu nos deixaste o ensinamento para que cada um de nós caminhe no caminho que és tu, ó Mestre. Tu nos dissestes: eu sou o caminho. Caminhamos juntos contigo. Tu és o caminho que nos leva a viver eternamente na tua presença e na presença de Papai. Como é bom saber essas coisas, como é bom viver os teus ensinamentos, como é bom ter o conhecimento das coisas celestiais, como é bom estarmos vivendo nesse momento, vivendo as bênçãos e as graças que são dadas por ti. O mundo está difícil, mas as bênçãos que são dadas por ti são grandes. A alegria, a fé, a esperança e a sabedoria que nos é dado
para que tenhamos conhecimento de que caminhamos na tua presença, somos conduzidos por ti, porque a tua igreja foi convocada por ti, Papai, foi deixada pelo Mestre e foi enviada em missão por ti. Ó Espírito Criador, ó Papai, somos a tua igreja, somos conduzidos por ti em missão. É isso que nos dá sabedoria, nos dá entendimento, nos dá força, nos dá as graças de viver o teu amor, viver a tua alegria, viver a tua luz, viver a tua sabedoria e ter e caminhar no caminho que nos leva à salvação. Tudo isso que tu realiza por cada filho, cada filha tua, é para que sejamos salvos, tenhamos salvação. E nós te pedimos, Papai, Mestre, intercede por nós. Papai, nos salva, queremos viver eternamente na tua presença. Por isso te pedimos, salva-nos, Papai, salva os teus filhos, as tuas filhas. Uriala xalamai, canta labá, uriala bala xilolo, uriala, canta labá. E eu oro por mim, pela minha família, pelos meus familiares. Oro por você, minha irmã, por você, meu irmão. Oro por todos os filhos e filhas de Papai. Oro por todos os que caminham para a salvação, para que a força, o poder, a autoridade celestial esteja sobre todos nós. Eu oro a Papai dizendo, Abivon de Baishmae, Nekada Shimon, Teitei Markuta, Nekoei de Viana Raikana de Baishmae, Afibaha, Hadelam Makimashim. Washibokana o bem o aptahe, aí cana vena, sui raio bem, vilata ilan e silma, lapaisan membicha, metou de marca, waila, washibokta alana, ui alava la xalavai, canta lavai, andara rabá, uri alava la xirulo, uri ala halavai, canta lavai, grande e poderoso és. Glórias e glórias sejam dadas a ti, Papai. Glórias e glórias sejam dadas a ti, ó Mestre. Glórias e glórias a ti. Meu irmão, minha irmã, eu deixo a vocês um abraço, um desejo enorme de que vocês tenham uma noite cheia das bênçãos e da graça celestial, cheia do amor, da paz, da alegria dada por Papai. Que vocês estejam vivendo a fé, a esperança e a certeza de ser salvo. Tenham todos uma boa noite. Fiquem na paz. E amanhã estaremos juntos novamente.